ação de maneira conjunta? A pessoa que teve a ideia, a pessoa que comprou as armas, a pessoa que entrou e pegou o dinheiro, aquela que ficou lá fora esperando o assaltante sair, todas essas pessoas são coautoras no assalto ao banco. E ninguém fica perguntando cadê o ato do sujeito que ficou do lado de fora? Cadê o ato do mandante? Justiça seja feita nos termos do Código Penal Brasileiro, no artigo 62, fica claro ali que o partícipe de maior importância, que é o mandante, é aquele que nunca não aparece na execução dos atos. Ele é o mandante. Ele, inclusive, nos termos do Código Penal Brasileiro, ele está sujeito a uma pena maior. Uma pena agravada com relação à pena dos executores. É disso que nós estamos falando. O fato de serem vários órgãos públicos envolvidos na tomada desses empréstimos proibidos e na não contabilização, isso é que evidencia que a presidente não só sabia, como determinou que a política fosse feita dessa forma.